Muito bom dia, galera, para quem é de bom dia, na Rota Vlogs aqui com vocês. E hoje a gente vai estar levando o Goleta, né, para fazer a troca de rolamentos aí e posteriormente a lubrificação da caixa de direção, porque vem fazendo um barulho estranho. Aí a gente vai estar indo na oficina para ver o que pode estar ocorrendo aí, beleza, galera? E para você que já conhece o nosso trabalho aí, já deixe seu joinha, ative o sininho, se inscreva no canal e vamos pro vídeo. Valeu, galera! Então, galera, hoje a gente está aqui na oficina com o Goleta aqui para poder fazer a troca dos rolamentos em situações que você às vezes tá andando e o barulho começa a persistir aqui no lado da roda. Às vezes você vai curvar pro lado esquerdo aqui do motorista e começa a fazer um barulho como se fosse o espelho aqui, ó, estivesse pegando em algum lugar ou então roncando. Já tá na hora de fazer a troca do rolamento, ok? Então esse tipo de serviço aí vocês têm que aproveitar e fazer o mais rápido possível, porque pode ocasionar da roda travar, certo? Então aí, é isso aí, galera. Estamos aqui hoje aqui, ó, na oficina São José, para fazer a troca dos rolamentos do Goleta. Aqui, galera, tem que desmontar tudo aqui, ó, tá vendo? Burrinho de freio, amortecedor, tira tudo aqui para poder fazer a troca do rolamento aí. Por aí vai. Pessoal, aqui é o rolamento já no local já, tá vendo? Foi feita a remoção aí, dá um trabalhinho ali porque tá bem agarrado aí dentro aí, mas foi feita a troca, certo? E agora a gente vai, o rapaz aqui vai colocar no local de volta, né? Fazer a montagem de novo aí. Antes disso ele vai fazer ali a lubrificação, que foi onde a gente falou, né? Galera, aqui também vocês poderem observar aqui, esse carro, quando você vira para a esquerda, do lado do motorista, ele faz um barulho como se fosse do amortecedor batendo, ou então a ponteira, alguma coisa do tipo. E aí às vezes você procura saber onde é que é esse barulho e você não encontra. Aí a gente vai estar removendo isso aqui, ó, essa peça aqui, que eu não sei como faz, mas o mecânico vai estar fazendo aqui agora, para poder lubrificar essa parte. A maioria dos voos aí, geralmente eles ocasionam esse barulho aí, certo? E aí, segundo o rapaz aqui, se for retirar dessa peça aqui e fazer uma lubrificação aí, pode estar solucionando o problema, né? E aí a gente vai fazer isso aí. Aí daqui a pouco aí, quando terminar a troca dos rolamentos aqui, a gente vai fazer essa manobra aí de lubrificar aí, né? O rapaz vai estar fazendo aqui. E aí, se der resultado, eu volto a falar com vocês depois se deu certo ou não. Beleza? Aí, galera, depois que vocês abrir ali e lubrificou, é só voltar a peça pro local. Feita aí a troca dos rolamentos aí, né? A lubrificação da caixa de direção. E agora o carro já tá pronto pro rolê já. O Goleta tá no jeito. Beleza? Valeu, galera.